A Diretoria Regional de Administração Prisional de Tanfrotone é a mais nova unidade para implantação de tornozeleiras eletrônicas em condenados pela Justiça. A unidade vai atender todas as comarcas do Nordeste Mineiro. A gente vai repercutir na reportagem aqui. Pode balançar. A 15ª Diretoria Regional de Administração Prisional atende 14 unidades em todo o Nordeste Mineiro. A tornozeleira eletrônica já foi implantada em quase 300 pessoas por ordem judicial. A determinação de quem e como a pessoa será monitorada é do judiciário, que estabelece também o perímetro em que a pessoa será acompanhada. Para isso é estabelecido um mapa de acompanhamento no sistema de monitoramento, justamente para saber se a pessoa violou ou não as regras. O sistema vai ajudar a Justiça e a Segurança Pública no acompanhamento de pessoas em liberdade condicional. Segundo o diretor regional Bruno Santos, principalmente na proteção à mulher. O agressor, ele recebe, por medida cautelar, essa tornozeleira eletrônica e a vítima esse aparelho. Automaticamente o raio estipulado pelo Tribunal de Justiça, pelo juiz, pelo judiciário, ele vai. Quando ele está chegando perto da vítima, automaticamente a MG Mulher entra em contato. Esse aparelho está sinal para ela, tem sinal, aparece um pequeno celular, avisa que a vítima está se aproximando. Logo, a MG Mulher entra em contato e faz todas as atuações, até acionar a Polícia Militar, se for preciso. Após a instalação do equipamento, a pessoa passa a ser acompanhada pela Unidade de Gestão e Monitoramento Eletrônico, que fica na cidade administrativa, em Belo Horizonte, sob a custódia da Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública. Mesmo que o equipamento perca o sinal de radiofrequência, ainda assim o de GPS continua ativo. E ao ser resgatado o aparelho, é possível saber se a pessoa cometeu ou não algum tipo de infração. Através do programa MG Mulher, quase 1.100 pessoas são vigiadas com tornozeleiras eletrônicas. Além delas, também estão as que têm restrições de liberdade por outros crimes. Tiago diz que o sistema é muito seguro para o Estado e o monitorado. Com base na determinação judicial, a gente cria um mapa onde o indivíduo monitorado ele deve estar em determinados momentos do dia ou até 24 horas por dia. E o indivíduo violando qualquer uma das regras que foi pré-estabelecida na decisão judicial, imediatamente é emitido um alerta para a central que vai saber que ele descumpriu as regras impostas. E logo em seguida é informado ao judiciário para tomar as medidas cabíveis. O equipamento é implantado em 4 níveis de determinações judiciais, de acordo com Erilane. Aqui a gente atende 3 tipos de monitorados, né? O monitorado que é réu preso, que vem das unidades prisionais. Ele pode ser o preso sentenciado, o IPL sentenciado, né? Que o juiz manda a prisão domiciliar. E a gente tem também o réu preso, que ele é investigado, ele não tem sentença ainda. Esse, o juiz determina uma medida cautelar para ele. É uma prisão domiciliar também, só que como medida cautelar. E a gente tem o agressor, que é o agressor Maria da Penha, e a vítima também, Maria da Penha. A gente monitora esses 4 tipos, né, de monitorados. Tá aí, monitoramento eficaz, né? É tudo ligado no sistema. Um abraço pro Brunão, né? Brunão tá comandando bem lá o departamento. Esse é fera. Valeu, Fantoni!